E agora, voltando ao Brasil, vamos falar da Ponte Preta. Infelizmente, assunto delicado, extra-campo. A Ponte Preta ontem teve um dia completo de treinos no período da manhã e da tarde, mas com questões internas a serem resolvidas. Atraso de salário CLT e também direitos de imagem. Em contato com a assessoria de imprensa da Ponte Preta hoje de manhã, foi nos informado que o presidente Sebastião Arcanjo conversou com a comissão técnica e os atletas e esses demonstraram então compreensão da situação, até porque, segundo a assessoria da Ponte, outros times também passam por essa situação, inclusive equipes que estão no G4 com 3 meses de salários atrasados também. A Ponte Preta, até o momento, está devendo um salário que deveria ter sido pago no quinto dia útil de julho e 2 direitos de imagem que vencem todo dia 25. Caso agora, sexta-feira, não seja pago ainda essas questões, vai se somar, então, mais um salário atrasado, então seriam 2 salários e também 2 direitos de imagem. Isso é muito complicado, a gente sabe também da questão, da situação da Ponte Preta na tabela de classificação, muito perto da zona de rebaixamento, 16ª colocada, e com a mesma pontuação também do Z4. E lembrando, já passamos por uma situação parecida em janeiro deste ano. O time, inclusive, fez um protesto, fez uma paralisação e não treinou devido a salários atrasados. João Carlos de Freitas, bom dia para você, obrigada por estar aqui com a gente. O que dizer sobre essa situação da Ponte? Bom dia, Thaís, bom dia a todos os amigos da CBN. Olha, dizer que a gente vem conversando muito sobre isso, né? A gente tem alertado, tem buscado até sugerir caminhos, né? Que não é a nossa função, mas a gente tem aí, na medida do possível, procurado entrelaçar aí os interesses para que a Ponte Preta tenha uma vida pelo menos digna, né? Mas, infelizmente, e é com muita tristeza que eu falo isso, porque é uma pessoa que eu prezo muito, eu acho como pessoa irreparável, né? Sempre faço essa ressalva. Mas, lamentavelmente, o presidente Sebastião Arcanjo, ele vem metendo os pés pelas mãos, ele vem fazendo uma administração muito depauperada. Por quê? Por falta de recursos mesmo, né? Essa é a grande verdade. Eu até falei, né, quando ele assumiu a presidência da Ponte Preta, eu me lembro que a gente tivemos uma conversa ali no campo da ponte, foi até uma confraternização, e eu brinquei com ele e falei assim: nossa, Tiozinho, se eu fosse você, eu não mexia com isso não, cara, cai fora disso aí, pra gente que tem, né, que tem calibre, né, pra gente, pra pessoas que tem calibre, que tem suporte para aguentar, para, enfim, né, ser um presidente de um clube como a Ponte Preta. Mas as coisas correram. E mesmo assim, eu fui muito claro aí, né, na questão de atrás, quando, inclusive, essas forças da Ponte Preta, né, que trabalham nos bastidores, sempre se manifestam, sempre buscam ajudar, né? E o Tiãozinho, por essas e outras, ele acabou se afastando, ele acabou se recolhendo, e o resultado a gente está vendo, né? É um resultado muito perigoso, muito triste, se nós considerarmos que o time de futebol está nessa situação também de periculosidade, à beira da Série C, no que tange a classificação, e com esse estado é muito complicado, com esse estado é muito difícil a ponte reverter, né? A gente soube que muita gente se aproximou, está tentando ajudar, etc e tal, mas não é suficiente. Então, eu acho que o caminho do presidente da Ponte, Sebastião Arcanjo, é pedir água, é pedir socorro, né? Não tem o que fazer, porque a Ponte não gera essas receitas, né? Infelizmente, até por má administração, rapidamente, por exemplo, como é que a Ponte pode contratar um jogador como Renatinho, que sabidamente veio aí ganhando um salário astronômico? Eu não vou dizer de novo aqui o valor, porque a gente cansou de falar o valor e ninguém da Ponte nunca nos desmentiu, né? Nunca ninguém falou: olha,
esse valor que vocês estão falando aí não é verdade. Então, eu não vou nem falar em valor. Mas a ponte não poderia, né, numa situação de sufoco dessa, ter feito um contrato como fez com o Renatinho e agora piorou, né? E agora teve que desfazer, eu não sei como é que vai ficar isso, quer dizer, está onerando mais o clube. Então, lamentavelmente, volto a dizer, com muita tristeza que a gente acaba tendo que responsabilizar. E nesse momento, a responsabilidade inteira é do seu presidente, Sebastião Arcanjo, que não vislumbrou o tamanho da encrenca, né? Quer dizer, se não tivesse condição de assumir, que tomasse outro rumo. Então, vamos aguardar, né, Thaís, que isso se resolva e que a Ponte Preta, ao menos, se mantenha na Série B. Exatamente, João, e o clube também nos informou que essa situação já deve ser resolvida até o final de semana. E neste final de semana, a Ponte Preta, no domingo, enfrenta no Rio de Janeiro o Botafogo às 8h30 da noite. Para esse jogo, Cleilson, expulso, foi expulso, na verdade, no último jogo, então não joga, né? Segue essa suspensão, esse cartão vermelho, e o Rayan deve ser o titular. Por outro lado, o Iago, regularizado, está à disposição, e ele disse em entrevista coletiva que prefere disputar a posição como atacante de beirada. Eu sou um atacante de força e velocidade, gosto de atuar pelos lados do campo, mas onde o professor achar que eu tenho que jogar, eu vou estar sempre dando o meu melhor para que possa ajudar a equipe. Primeiramente, tenho que agradecer a Deus, né? Segunda Ponte, me dando o prazer de estar vestindo essa camisa. Todo mundo sabe da história da Ponte, da torcida. Nesse cenário brasileiro, e vou dar o meu máximo para poder ajudar meus companheiros de equipe e o clube a sair dessa situação. E além do Iago, o técnico Gilson Kleina pode contar também com o Leonardo, recuperado de cirurgia, está treinando, também o goleiro Igor Vinhas, o Thales em transição física, ainda não atua, e no departamento médico segue Ednei e Lucas Cândido. Intervalo e já voltamos.